Olha, estás a gostar do que estás a ver? Novamente? Estás a gostar? Isto é bonito? Sim. Tu és de onde, filho? Tu não és daqui? Não. Então és de onde? De... És da terra do Nodi? Não. Ah, também não és. Eu vi-te aqui com o balão do Nodi e pensei que fosses lá. Estamos no Redondo, olá. Adeus, Gabriel. Gosto em ver-te. Tchau, Gabriel. Até à próxima. Adeus. O Gabriel e muita gente está aqui a passear no Redondo, nestas festas das Ruas Floridas. É verdade, e a deliciar-se com certeza com todas estas cores e todo este trabalho que foi levado a cabo ao longo de largos meses que agora se possa passear por estas ruas magníficas de Redondo. Largos meses e reconstruídos em muito pouco tempo. E reconstruídos em pouco tempo. Porque ontem choveu a cântaros, como diz o povo, e tudo teve de se reconstruir durante a noite, durante a madrugada, indo inclusivamente a outros pontos do país, para a zona de Leiria, para o Algarve, à procura do papel para poder reconstruir todas estas ruas, ou pelo menos aquelas que sofreram com a chuva que caiu em grande quantidade. É verdade, mas agora está tudo já ótimo para ser visitado por todos aqueles que se quiserem deslocar aqui a Redondo até ao próximo dia 7 de agosto. Muito haverá para ver, não só as ruas, sim, mas também a animação musical, sim, a bela da gastronomia. Sim. Portanto, muito haverá para fazer. E para podem vir anónimos e incógnitos, não podem? Podem. Especialmente se trouxerem o Pedro. O Pedro e os incógnitos. Sim, se vierem todos juntos, melhor. Melhor. Eles então, cantam. Lá. Fazes-te a estrada sem pensar, segunda vez, sempre convicta do que estás a fazer. E dizes: já estou cansada, não vou tocar por os pés. Ninguém me consegue compreender. E então bate a saudade. Voltas atrás, enfrentas a verdade. Comigo tens sempre alguém do teu lado, como se fosse para a última vez. Ouvi-te confessor dos teus pecados, como se fosse para a última vez. Sou sempre alguém com quem podes contar. É só chamar. Estou mais perto do que pensas. Estou mais perto do que pensas. Há sempre um caminho que parece mais fácil, mas não é. Só adias o problema. Mostra que és capaz, que para ti não é difícil. Encara o facto e não fujas do tema. Ser persistente, mostra a aplicação. Tens a solução, mesmo ali à mão. Comigo tens sempre alguém do teu lado, como se fosse para a última vez. Ouvi-te confessor dos teus pecados, como se fosse pela última vez. Sou sempre alguém com quem podes contar. É só chamar. Comigo tens sempre alguém do teu lado, como se fosse pela última vez. Ouvinte e confessor dos teus pecados, como se fosse pela última vez. Sou sempre alguém com quem podes contar. E só fosse pela última vez. Ouvinte e confessor dos teus pecados, como se fosse pela última vez. Oh!
Palmas! E agora chegou a altura também de falar um pouco aqui com agentes do Redondo. Muito obrigado, têm-me aqui recebido com muito carinho e amor, como o caso aqui deste senhor que até me vai dedicar aqui uma pequena quadra. Uma quadra. Uma quadra que eu vou cantar com as saias do Redondo. Então vamos lá à quadra. Venho fazer um adeus, venho fazer um adeus. Minha ideia não me engana, minha ideia não me engana. Venho apertar a mão ao Mateus, nesta terra alentejana. Venho apertar a mão ao Mateus, nesta terra alentejana. Muito obrigado. Palmas! E vai apertar a mão, sim senhor, ao Mateus. Muito obrigado. E agora, são muitos os beijinhos que temos desta gente aqui do Alentejo. Vai-me oferecer então esta caixinha. Muito obrigado. Bom, vamos começar então aqui já com os beijinhos desta senhora. Amália Teles. É para onde os beijinhos? Alcochete, Grande Terra. Beijinhos para Alcochete, aqui já esta senhora. Vá, beijinho. Ainda não acabei. Epa! Está bonita. Para os que me amam, me odeiam, todos da minha terra, um grande beijinho, especialmente para os meus queridos filhos. Para o meu filho que está na América, para as minhas netas e para os meus empregados e para todos aqueles que gostam de mim. Ah, agora já percebi a parte do óbvio. Largo ao microfone, mulher. Agora esta senhora. Lá para Toronto, para Canadá, para Cascais e para Alcorre. E para mim? E para o Sérgio. Beijinhos, aqui já. Beijinhos para o meu filho que se encontra em França e para a minha nora. Muitos beijinhos. Beijinhos para toda a minha família e queremos dedicar a todas do grupo. Para a nossa professora Wanda, que está na praia. Está na praia. Aqui este amigo que está na Suécia há 45 anos também tem beijinhos, não é beijinhos assim? Beijinhos para os meus filhos, para os meus netos e para toda a família e a todos que me conhecem dentro da Suécia ou em Portugal. É para todo o mundo. Quero mandar beijinhos para o meu namorado que está na Madeira, para os meus pais que estão na Ericeira, que é uma terra muito bonita, e para a minha amiga de Setúbal, Ana. Sim, senhora, aqui. Para a Alemanha, Jorge, beijinhos para ti e para os meus netos. É paz. Beijinhos para o meu filho José Luís, para a Mariana e para a minha neta Maria. Beijinhos para o meu neto que está em casa, para a minha filha especial que está a trabalhar. Quero mandar beijinhos para os meus amigos da Almada, principalmente os da Arueira. E agora quem é que me dá beijinhos a mim? É? Até já! E eu já estou aqui para fazer um bocadinho da divulgação de uma atividade que é típica aqui do Redondo. Não é à toa que detém o título de Vila das Olarias Populares. E estou com o Sr. Francisco Rosado, mais conhecido por Chico Tarefa. Porquê? Exatamente, porque pronto, enquanto comecei a aprender o ofício, atingi rapidamente a mestria. O que eles chamavam de mestria, quer dizer, era desde cortar e fazer a peça mais pequenina à peça maior, que eram tarefas. Tinha um dom. E então, era uma peça que eu gostava de fazer, e grandes, e depois veio um francês aí visitar-nos, e esse é que me batizou. Por Chico, por estar a fazer uma tarefa, fiquei Chico Tarefa. E ficou muito bem. Olha, eu pedi ao Chico, para enquanto falávamos, ir fazendo aquilo que ele está a fazer. Vocês não fazem ideia como isto é difícil. Uma vez já tentei e é absolutamente impossível. Parece fácil na mão dele, mas não é de todo. Isto é uma arte muito difícil. Começou muito novo, com que idade? Com 13 anos. Comecei com 13 anos na olaria do mestre Aquel Campanhas, que foi o meu mestre. E depois estive na tropa, estive na olaria até ir para a tropa, e depois, devido à tropa, ainda teve 2 anos na olaria e depois trabalhei na Câmara. Na Câmara, depois fui para o Centro Lúdico, trabalhei com crianças, e a olaria do Redondo, nessa altura, estava já as cores, os motivos, e certas e determinadas peças estavam mesmo fora de... estavam desatualizadas, portanto desativadas. E a minha função na Câmara era trabalhar com as crianças, e em algumas horas vagas que eu tinha, fazia a recuperação de peças e fazia a recuperação da... dos desenhos. Também tive a feliz sorte de uma senhora, a doutora Luísa Gancho, estar a fazer nessa altura o mestrado, e eu colaborei com ela, ela colaborou comigo, ajudou-me bastante. E... tem ajudado a manter esta arte viva, não é? Exatamente. E há pouco falava comigo antes de entrarmos no ar e via-se o orgulho que tem em perpetuar esta arte aqui da sua terra. Isto aqui para se dominar o barro e para se dizer sou ler na acessão da palavra, tem que se gostar muito daquilo que se faz. Nada. Já não há muito, pois não? Pouco, muito pouco. Não tem conseguido passar a sua arte a ninguém?
O meu filho trabalha, mas é figurado. O que é ser afigurado? Figurado é fazer figuras. Presépios. Ah, faz imagens, não é? Imagens, sim. É mais, e o senhor Chico faz o quê? Eu faço olaria. Eu costumo dizer, tu és o artista, eu sou o artesão. E então estou dedicado à olaria e à olaria tradicional. Muito embora eu faça tudo, aquilo que me pedirem, faço tudo. E gosto muito daquilo que faço. Já vi. Isso nota-se nos seus olhos e, nas suas palavras. Depois do barro sair aqui das suas mãos, quando temos uma peça destas, depois o que é que lhe acontece? O que é que acontece a seguir a isto? A seguir é os acabamentos que nós chamávamos de encimação. É colocada a asa, porque se nós formos colocar a asa, isto está mole. Ah, pois então, está. Isto vai ganhando, portanto, uma certa dureza e à medida, isto é tudo faseado, à medida que ela vai ganhando consistência, a gente vai acabando. Depois leva o banho, depois leva, se é para ser decorada, leva a estilizada. É o senhor também que pinta depois? Tudo. Eu faço tudo, faço tudo. Muito embora a minha mulher também me ajude bastante. A minha mulher também me ajude bastante, principalmente na parte da pintura. Agora, o risco é meu, a feitura das peças é minha, cozer, a pintura é mais a minha mulher. E diga-me uma coisa, esta roda que usa hoje em dia para trabalhar o barro, já era a mesma roda há 30 anos ou também houve uma evolução nesta área? Houve uma evolução, eu tenho uma roda elétrica, para eventos desta natureza eu trago sempre esta, aliás esta é da Câmara, vai sempre esta que é a roda tradicional, tenho uma elétrica. A elétrica, obviamente, facilita. Facilita, mas tem que ter mais para se trabalhar a mesma. Pois, as mãos não podem faltar. Exatamente. Agora, o que é certo é que isso há uns anos atrás é sempre a mesma perna a andar à volta. Isso devia ser um horror quando chegava ao fim do dia, não? Isto dá-se com os dois pés, é com um jogador de futebol. isto é preciso treino. Daqui haja mãos e haja pés. Só que aqui na roda tradicional costumamos nós dizerem, aqui trabalha-se com cabeça, tronco e membros. Com tudo! Agora, na roda elétrica já há uns membros que são os membros inferiores, é que já não funcionam, estão parados, só a cabeça e os membros superiores. E ele pedir que continuasse então a usar as mãos e a continuar a fazer essa peça enquanto eu falo um bocadinho mais consigo. Também tem muito orgulho por ter, neste momento, algumas das suas peças expostas no Museu do Barro de Redondo. Sim. Algumas peças que nós não tínhamos e estavam já em desuso, que não apareciam. Até trabalha sem olhar. Que não conseguíamos e que não conseguíamos arranjar já velhas, pronto, fui a Caxias e que estão lá algumas peças minhas. E tenho lá também uma que ganhou um prémio nacional. Fiz um terceiro prémio nacional de artesanato. Ah, com que peça? É um vaso senhorial. É um vaso muito bonito, está lá o canto. Ele é uma maravilha. E estas peças ainda têm muita saída? Ainda é uma coisa que se vende? Olha, eu sou conservador e por ser conservador, a minha louça até à data ainda tem que me queixar. O que faço vendo, porque também nem entrei em cavalarias. Prefere primar pela qualidade do que pela quantidade, Exatamente. Não é? E tem um negócio seu. Sim, agora tenho uma oficina minha, uma olaria minha. E digo-lhe uma coisa, vão ficar mesmo os bons. Como isto está a pôr, vai ficar mesmo bom. Agora faz-se a seleção natural nestas alturas, não é? Faz-se a seleção natural, sim, senhora, faz. Porque quem não tiver dedos não vai tocar a viola de certeza absoluta, isso eu garanto eu. Não há hipótese. Continuará, pois, a fazer a sua arte e a divulgar esta arte tão típica também do Redondo. Sei há pouco que me dizia que gosta muito da RTP também. Exatamente, a RTP é o melhor canal, está-se mesmo a ver que é, não há dúvida. Tinha que puxar aqui o barra a minha sardinha. Prima pela preocupação das populações, divulga a cultura nacional, melhor que isto, não há. Enquanto que os outros canais, pronto, não é dizer mal, mas gosta da RTP. Preocupam-se mais com parte de audiências. E a RTP não se preocupa com as audiências. Cá estamos para apoiar, com certeza, a cultura e o trabalho dos nossos artesãos. Lembre-me só onde é o seu negócio, onde se pode adquirir as suas peças. É na rua João Anastácio da Rosa, mesmo junto ao Café Ortundos. Está ali um espaço muito agradável, com umas laranjeiras, umas cadeirinhas, umas mesas para beber um cafezinho, é uma esplanadazinha ali, onde está muito bem. Tá e bem. A sua rua está enfeitada? Está enfeitada, está. E qual é o tema? O tema é jardim... tem a ver com crianças, é... Ah, jardim de infância, jardim para aí. Pronto, nós chegamos lá. Brinquedos são jardim de infância. E porque as mãos e os pés trabalham melhor com música,
Vamos ouvir música? Vamos ouvir. Foi um gosto falar consigo, Chico Tarefa. Obrigado. Ou melhor, Francisco Rosado, que é este exatamente o nome. Eu gosto, me chama Chico Tarefa. É? Então um grande beijinho do saúde. Chico. Vamos à Bianca. Obrigado. Bianca! Olá, Bianca! Estás mais habituada a dizer bom dia, não é? Olá, obrigada. Ora, então as tuas leads radiofónicas, conta-me! Pois, agora estão um bocadinho paradas. Sim. Vou fazendo umas gravações a nível de publicidade, mas o programa de rádio, por enquanto, está tudo em stand-by. Portanto, estás mais dedicada à tua carreira musical? Sim, estou dedicada à carreira musical, também sou funcionária pública. Claro! Claro. E é das tais coisas, vamos trabalhando um bocadinho por todo o lado. Este tema que ouvimos é do teu terceiro disco? É do meu terceiro álbum, exatamente. Sim, sim. E tens alguma apresentação nos próximos tempos? Vamos estar no próximo sábado na Esperança, também no Alentejo. Sim. É a festa de Nossa Senhora da Esperança. Depois vamos correr o país
uma ponta à outra, com um espetáculo aqui e outro acolá. Claro, a crise claro. É geral, não vamos estar aqui a dizer que temos a agenda cheia, porque não temos, acho que ninguém tem. Mas pronto, vamos trabalhando, é o que há. Sim. Vamos trabalhando, é isso que interessa. Costumas também vir de dois em dois anos assistir a esta festa? Aqui. Olha, é a primeira vez. Acredita que é a primeira vez que eu venho mulheres. Assistir, é verdade. Costumo ir a Campo Maior, que é mais Sim. perto, mas pronto, é a primeira vez. Sim, já tu és de Elvas, não é? Eu vivo em Elvas. E é a primeira vez que eu venho ao Redondo. De facto, está lindíssimo, as pessoas estão todas de parabéns. Eu imagino o trabalhão e com a chuva que aconteceu ontem, eu faço ideia, tiveram que estar a alterar tudo. Está tudo de parabéns, estas pessoas fantásticas, de facto, está lindíssimo. E as ruas estão lindas. Lindas. Julgo que estas florzinhas são para ti. Ah, mas a menina quer ir no passe dela. Esta menina é uma fã. Ah, é uma fã que eu tenho, que sabe as minhas músicas todas. Pronto. Ai, obrigado, meu amor. É uma Pronto. Fã que... Um beijinho, minha querida. Muito obrigado. Sim, ela está um bocadinho envergonhada. É, ela está envergonhada. Como é que se chama a pequena? A Catarina. Um beijinho para ti, Catarina. Bianca, muito obrigado por teres vindo. Obrigada, também. Jorge, obrigado. Mais uma vez pelo vosso convite. Muito obrigada por estar aqui. Muito obrigado, obrigada. Bianca. Muito obrigado obrigada. Também. Obrigado. Obrigada. Ora, estamos hoje também a mostrar algumas das particularidades deste concelho e alguns dos locais que merecem uma visita atenta. Por exemplo, ao Museu do Barro, aqui do Redondo, onde foi o Tiago Gás Ferreira. Tudo começa com o barro, que depois de ser trabalhado pelas mãos sábias de um oleiro, se transforma numa autêntica peça de arte. E no Museu do Barro de Redondo, esta tradição ainda se mantém bem viva. Ana Reto é a responsável do Museu do Barro de Redondo. Ana, o que é que podemos observar e aprender neste museu? O Museu do Barro é um museu, foi uma aposta da autarquia, em preservar a olaria de Redondo, uma vez que ela está a decair a produção. Ainda podemos visitar todo o processo, passando pela pintura, pela secagem. Vimos também a importância da olaria na nossa vida cotidiana e no nosso dia-a-dia, com peças utilitárias e decorativas, como podemos ver na cozinha, na construção. Esta atividade ainda é uma atividade muito influente nesta região? Infelizmente não, infelizmente está a decair, atualmente só existem 8 olarias, mas a autarquia e nós aqui no Museu do Barro temos apostado na formação. Por exemplo, temos um curso com a Associação Trilho de Olaria, onde as pessoas aprendem a trabalhar na roda, aprendem a pintar, a impermeabilizar as peças, para ver se conseguimos atrair os jovens e as pessoas para esta arte que tende a desaparecer. Ana, a entrada no museu é gratuita? É sim, é gratuita. E recebem muitas visitas por dia? Sim, sim, recebemos anualmente, este museu também é recente, é de 2009, recebemos anualmente cerca de 7 mil visitantes, o que é muito bom para um museu municipal e de uma vila. É verdade. Acho. Ana, muito obrigado por esta entrevista, boa sorte e continuo com o bom trabalho. Muito obrigado. Obrigado. Ficámos a conhecer o Museu do Barro de Redondo, que contribuiu de forma decisiva para a preservação e divulgação desta atividade nesta região. E agora falta é a sopa. Onde está a sopa? Tem que esperar. É alguma da arte, aquela que se consegue encontrar e já com alguns milhares de anos, ou pelo menos alguns achados têm milhares de anos desta região e responsável por o encontro dessas peças da vida daqueles que ocuparam este espaço, que as conseguiu encontrar Rui Matalotto, arqueólogo, e que aqui está connosco para conversar. Olá, Rui, muito boa tarde. Muito boa tarde. São vestígios com milhares de anos? Exato, exato. O território do Redondo é um território habitado há pelo menos 5 ou 6 mil anos. Que tipo de objetos vocês conseguiram encontrar? Essencialmente objetos em cerâmica, mas também em pedra, machados, utensílios do dia-a-dia, são aqueles que efetivamente nos contam a história de como era a vida há vários milhares de anos aqui no território do Redondo. E é uma história essa composta por vida agrícola, com certeza, porque eram esses também os hábitos de quem vivia, das comunidades de então. E é numa área muito extensa aqui no Redondo?
Exato, todo o Conselho do Redondo tem uma enorme quantidade de sítios arqueológicos de diversos momentos, alguns deles da pré-história, com vários milhares de anos, outros mais recentes, de várias épocas, de Idade do Bronze, Idade do Ferro, período romano, todos eles nós temos registados e que nos documentam de facto essa vida num território enfim, explorado do ponto de vista agrícola, do ponto de vista pecuário, com uma série de atividades que conseguimos documentar e que se conhecem ainda hoje no Redondo, desde a produção do vinho, inclusivamente o mel, que é explorado há vários milhares de anos. Ou seja, nós conseguimos, através dos achados arqueológicos, documentar uma série de atividades que ainda hoje são bastante relevantes no contexto local. E visitar o Museu do Barro será fazer uma viagem por toda essa história e recuar muitos anos na história de Redondo? Visitar o Museu do Barro é também fazer uma visita a toda essa história do Redondo, muito ligada ao barro, à produção oleira. Felizmente no Museu do Barro temos já expostos alguns destes objetos recolhidos nas nossas intervenções e que permite-nos ter um pouco essa imagem de como era a cerâmica no Redondo há vários milhares de anos até aos dias de hoje. Portanto, estamos a falar de pequenos objetos, de outros achados arqueológicos de maior monta, de maior volume. Aqui no Conselho do Redondo, talvez aquele que seja mais visível e neste momento também visitável, são os monumentos megalíticos, são as antas, de que conhecemos várias dezenas delas. Algumas estão passíveis de visita, integrada em percursos no âmbito do Ecomuseu. Nós temos desenvolvido uma noção de património alargada, onde a arqueologia, a parte que mais me compete, tem que ser integrada em todo um contexto que tem a ver com uma paisagem que sabemos que por si só é um repositório de milhares de anos de vivência. Claro. Daí que a arqueologia faz parte de todo um conjunto de realidades que procuramos dar a conhecer. E uma das imagens do Conselho é justamente as antas, os momentos megalíticos, um dos quais foi utilizado como imagem para uma das marcas de vinho, uma das daqui da adega do Redondo. Sim. O que também gostávamos de saber era se há algum projeto que venha a realizar-se dentro em breve para que essas vossas explorações se possam manter. Sei que decorreu uma dessas escavações, uma dessas procuras, há relativamente pouco tempo, mas que terminou. Tem algum projeto em expectativa? Bem, isto ocorre em tempos difíceis, mas certamente que temos que continuar a trabalhar. Há algum propósito de efetivamente conseguirmos expor uma parte do espólio que temos vindo a recolher? Vamos trabalhar no sentido de conseguirmos de facto desenvolver pelo menos um pequeno núcleo arqueológico onde possamos mostrar os achados e procuraremos também, especialmente para o ano que vem, continuar a trabalhar com equipas de diversas universidades, quer portuguesas, quer estrangeiras, e continuar a trazer alunos, principalmente, para nos ajudarem a continuar a conhecer a história do Redondo. Também o tão conhecido Porta da Ravessa, esse sim é um vinho muito conhecido, está muito associado a um marco histórico desta região. Exatamente, é uma das portas do nosso castelo. Sim, tem a ver com o castelo. É uma das portas do castelo, que é de facto um dos sítios emblemáticos do Redondo, que efetivamente o vinho e a marca do vinho ajudou também a divulgar e que neste momento também o município está felizmente a recuperar toda a envolvente de modo a dar uma outra dignidade a algo que é muitas vezes conhecido sem se associar diretamente ao Redondo. Se há um reconhecimento internacional e se há essa procura internacional de alguns alunos que também se juntam a vocês para fazer este tipo de estudos e de escavações, o que lhe queria perguntar é se efetivamente está esta zona também registada internacionalmente e suscita interesse não só desses estudantes que já cá vieram, como também de outras universidades que já vos tenham contactado para aqui delegarem alguns dos seus alunos e investigadores. Bem, é um trabalho que temos continuado a procurar divulgar não só a nível local, mas a nível nacional e internacional
os achados que vamos fazendo. De facto, temos colaborações, desenvolvemos colaborações com várias entidades, principalmente da Extremadura Espanhola, com a zona vizinha, onde procuramos estabelecer, de facto, essas sinergias, estudar realidades que são relativamente próximas. Daí que é um trabalho em construção, essa ligação com outras entidades estrangeiras. Mas as Antas, por exemplo, atrairão um público muito específico, interessado em história, não só de Portugal, mas do mundo. As Antas, felizmente, são um tipo de momento que consegue atrair pela sua imagem de rudeza e também de dificuldade, atrai um público muito alargado e que temos felizmente verificado isso, porque há de facto muita gente que nos procura para fazer os percursos associados ao Ecomuseu e procurar também conhecer um pouco dessa tradição e dessa paisagem milenar, que as Antas são sem dúvida um dos melhores emblemas. Toda a mística que envolve a história das Antas, não é? Meu caro, se calhar o melhor é guardar-se, tal como fazem noutros pontos do mundo, algumas destas flores de papel, para que daqui a alguns milhares de anos, aqueles que nos precederem também possam ter uma ideia das festas que aqui se realizavam. E a nossa maior ambição é que as festas se prolonguem durante alguns anos, milhares se for possível. Meu caro, muito obrigado. Muito obrigada. Um bom trabalho. É isso muito obrigado. Muito obrigado. Sérgio Mateus, aqui pelo redondo não falta quem queira deixar uma mensagem, mas há muito que tu podes constatar que há orgulho nestas festas. É verdade. E a prova disto são estes senhores que estão aqui do redondo. Vocês gostam muito das vossas festas? Por acaso. Pois, por acaso. Eu ouvi dizer que você canta também. Canto. Cantei quando era novo, agora já não canto. Então canto-me aí uma modinha. Já me esqueci disso tudo. Vá lá, só uma modinha assim. Eu não sei nada disso. Então o que é que se costuma fazer aqui? Este é que é capaz de cantar. É esse daí? Então vamos falar aqui com este senhor. Então canto-me lá um bocadinho de uma modinha. Foge-me a voz para os dentes. Já... Foge-lhe a voz para os dentes? Para a falha dos dentes. Vá lá, uma modinha. Uma modinha, não sei cantar. Então está-me a deixar aqui envergonhado agora? Não estou a deixar, não sei. Não sei se soubesse. E as festas são melhores agora ou eram de antes? É a mesma coisa. É a mesma coisa? É, agora são melhores porque há mais gente ativada nisso e estão mais bonitas. Pronto. São mais bonitas? São mais bonitas. Sim, senhora. Tem aqui um menino também que gostava de mandar um beijinho para a mãe que já não a vê há um mês e que está em França, não é assim? Sim. Manda lá o beijinho à mãe. Beijinho. E o que é que se diz? Gosto muito de ti, mãe. Diz lá. Estás com vergonha? Não gostas da mãe? Gosto. Está com muitas saudades da mamãe. Agora, vamos falar aqui um bocadinho também com esta senhora. Então sabe fazer as flores de papel? Sei, sim, senhora. E é muito difícil fazer as florzinhas de papel? Não é. Esta rapariga é que canta bem. Vai ter que me cantar uma modinha. Eu não sei cantar. Está com vergonha? Não sei cantar. Cante lá uma modinha. Eu não sei cantar. Quem é que aqui sabe cantar uma mondinha? Sabes cantar? Canto eu. Então canto-me lá. Eu ouvi o passarinho às 4 da madrugada cantando lindas cantigas à porta da sua amada. Por ouvir cantar tão bem, o passo amada chorou. Às 4 da madrugada, o passarinho cantou. É só passarinhos aqui nesta terra. Você tinha... Vou desligar um bocadinho a telefonia agora. Sim. Você tinha uma quadrazinha. Então faça-me lá a quadra. Mas como você quer, porque digas do redondo à minha terra. Então vá lá. Vá. Eu chamo-me Maria Antónia. Sou de Santa Susana, mas sou batizada no Conselho do Redondo. Vou dizer um poema da minha terra. Aldeia de Santa Susana, outra mais linda não vejo. És a rainha do sul nas terras do Alentejo. Digo outro? Mais um. Vá. Este é para o Redondo, que eu sou batizada no Redondo. Estão onde é que é casada? Também casada no Redondo, mas moro no Seixal. E é divorciada aonde? Não, sou casada desde os 15 anos que estou com o meu marido. Vá, eu vou dizer o poema que eu gostava muito. Vá. Vá. Posso? Pode. Pode, vá. Estão as ruas do Redondo, enfeitadas com flores. O trabalho foi do povo, com muito carinho e amor. Cada rua com seu tema e a sua decoração. São as tuas tradições... Esqueceu-se? E muito bem, palmas aqui para a artista! Bom, e agora a emissão é novamente um bocadinho mais à frente. Até já! Até já, Sérgio! Olha, nós aqui pelo Redondo tivemos a sorte de apanhar o netinho, de passar
viagem por Portugal. Que beleza, olá, Netinho, que beleza. Prazer enorme estar aqui. Com novidades fresquinhas, fresquinhas. Novidade, DVD novo. A gente está lançando agora em Portugal, já está chegando nas lojas essa semana pela gravadora Vidisco. E vamos fazer o show de lançamento em Lisboa, no dia 9 de setembro, de graça, aberto ao público, na Praça do Comércio, às 22 horas. Todo mundo convidado para ir lá. Netinho de Borla, para todos. Todos. Que bom, isto é uma grande oferta todos, para... Todos, o lançamento do DVD. Para os portugueses, sim, não é? Um DVD que é muito característico, porque está em é um DVD com qualidade Full HD. Full HD, é um DVD temático, baseado nas coisas do mágico, do circo. E é um DVD que eu dedico à minha filha, Bruna. Porque a ideia nasceu com ela numa viagem para a Disney, então é para ela esse DVD. Está bem. Isto que está aqui à cintura, nós não vamos revelar já o que é que vai acontecer. Não posso dizer o que é. Mas podemos só dizer que o que vai acontecer agora no show acontece com o público. Com o público. A gente pega as pessoas na plateia e acontece tudo acontece. O que vai acontecer aqui. Agora, não podíamos de forma nenhuma deixar o Netinho ir embora sem lhe pedirmos para cantar a Mila. Vai só cantar assim comigo. Um bocadinho. Vou. Vai então cantar vamos comigo. Lá. Ô Mila, mil e uma noites de amor com você. Na praia, num barco, num farol apagado, num moinho abandonado em uma grande alto astral. Lá em Hollywood, pra de tudo rolar, vendo estrelas caindo, vendo a noite passar. Eu e você, na Ilha do Sol. Na Ilha do Sol. Muito obrigada, Netinho. Obrigado, Netinho, você. Grande aplauso. Vamos lá.
Mostra o netinho! Não! Olha que estamos aqui! Pronto, e agora vai-se embora. Pronto, agora... deu-lhes um beijinho apertadinho. Vá, minha querida, venha cá, dançamos todos. Dançar apertadinho. Vamos dançar apertadinho. Agora, vamos fazer um intervalinho para dançar apertadinho durante este ano. Ai, meu Deus, fica de cair. Dançar apertadinho. Intervalo. Pronto, então até já. Até já. Está bem? Olha. Pronto, estou só aqui a acabar Jorge, de arranjar esta. Não te fazia assim prendado. Já viste? Olha, deu-me uma trabalheira, foi a noite inteira. As coisas só que nós aprendemos. Este pedaço. Gostou de ver, não gostou, minha querida? Ficou bonito, não ficou? Ah, já viu? Isto é uma trabalheira que não lhe passa pela cabeça. Fui buscar o papel à Leiria e a Portimão. Amanhã não, minha querida. Amanhã é verão total. Verão total. Amanhã é Abrantes. Amanhã é Abrantes. Vá, continua a viagem connosco. Muito obrigado. Estamos na terceira e última parte do Verão Total aqui. É verdade, está quase a acabar. Estamos quase a abandonar. Sim, Redondo. Redondo. Sim, é a Vila de Redondo, que está com estas ruas floridas. Estamos com 33 ruas e temos mostrado mais esta, porque também fisicamente não nos é possível estarmos a deslocar para todas elas para mostrarmos os vários trabalhos. Vimos esta e vimos a outra já. O Fado. Que representa o Fado, sim. Mas quem se puder deslocar aqui, nada melhor do que ver in loco, aqui, no local. E à sombrinha. Porque o sol, de facto, já está a obrigar-nos a ter alguns cuidados, mas passeando por aqui, temos sempre este telhado florido que nos permite andar aqui fresquinhos. E também se é cedo despertar, pois que não faltam também... Não é, faltam, é não locais faltam. Onde parar para beber... Para beber e para comer a bebida e a comida locais. Nós ainda vamos ter tempo para falar de vinho, do vinho desta região. Também gosta, meu amigo? Eu também. Olha o que temos. Mas também temos alguns convidados musicais que fazem questão de participar nesta festa. Agora são... Outra vez os próprios. Os incógnitos. Os incógnitos com o Pedro. Trazem o Pedro. É verdade. Olá, Pedro. Olá, tudo bem?
Tudo ótimo, podes falar ali para o teu microfone. Então vamos lá saber que projeto é este do Pedro e dos Incógnitos. Isto nasceu de uma série de inconsequências e percursos da minha vida. Que passaram sempre pela música. Exatamente. Então decidi formar o Pedro e uma série de músicos, já agora gostava de apresentar. Mas são Incógnitos? São Incógnitos, mas não preciso de ser agora. Deixar de ser. Então, Filipe no baixo. O Filipe. O Nuno na bateria, Nuno Machadinho. E ali? E o Kim na guitarra. Na guitarra. Este projeto já deu origem a algum trabalho discográfico ou é isso que andam um bocadinho à procura ainda? É isso mesmo. Nós temos a coisa pronta. Estamos à procura de uma editora. Neste momento... É o problema de muita gente. É o problema de muitos. E concertos e agendamento de espetáculos. Mas vão trabalhando. Vamos trabalhando palco. No palco e a promover o projeto, não só aqui, mas também nas snacks e nos sítios onde aparecerem para onde a gente possa promover o até conceito. Porque quanto maior a promoção, mais fácil será depois conseguirem então o tal contacto com a editora. Os temas são da autoria própria? Autoria própria, só conto com um que não é da minha autoria mesmo. É do Tó Rocha, do Artur Rocha e do César Rocha. Mas o resto é tudo meu, 12 temas. 12 temas. E onde é que vos podem ver em breve? É uma incógnita. Tal como as pessoas que te acompanham. Exatamente. Mas é exatamente vir a este tipo de programas que fará com que os contactos possam surgir e cada vez mais o Pedro e os Incógnitos possam ser conhecidos. Já agora gostava só de deixar o contacto. Com certeza. O e-mail é pedroeosincognitos@gmail.com. À vontade para todo tipo de exclusivo. E vocês deslocam-se a qualquer terra, do país, qualquer lado. Ou do mundo. Porque também estamos a ser acompanhados pela RTP Internacional e pela RTP África em Direto, como sempre a RTP presente também com as nossas comunidades. E nós vamos já passar para os vinhos, que é talvez o maior ícone aqui da localidade desta vila de Redondo, e por isso vamos conhecer a Adega Cooperativa de Redondo com o Tiago Góis. O Alentejo é a terra das vinhas que harmoniosamente pintam as paisagens e sustentam a economia desta região. E em 1956, um grupo de 14 viticultores investiu nesta terra e fundou a Adega Cooperativa do Redondo. Vamos conhecê-la. A Adega do Redondo, desde 1956, sofreu um percurso de grande crescimento, chegando às dimensões que hoje temos. E não há dúvida que o requisito número 1 é estarmos numa zona ótima para a produção de vinhos. Ótima para a produção de vinhos, mas também ótima para a produção de vinhos com características que o mercado procura atualmente. E, portanto, daí haver quase esta característica natural para a adaptação ao mercado, não é? E quantas referências de vinho produzem por ano? Nós temos basicamente as nossas marcas fortes, que são o Real Lavrador, como regional, o Porta da Ravessa, o Anta da Serra, e temos uma linha de produtos também da Adega de Redondo, onde se insere o Reserva, onde vai aparecer os varietais e também talvez o vinho premium, que no fundo são as nossas marcas fortes. Evidentemente também temos algumas outras marcas e que algumas marcas de distribuidores, etc., mas estas são as nossas marcas fortes. Só para as pessoas lá em casa terem noção da dimensão desta adega cooperativa, quantas garrafas produzem por dia? Nós muitas vezes temos dias de engarrafar 80 mil garrafas. Evidentemente não é o ritmo normal, mas temos dias de 80 mil garrafas. 80 mil, impressionante. Pedro, e como é que caracteriza o vinho produzido nesta adega? No fundo nós procuramos produzir vinhos que sejam, no fundo, ao que ao ser consumidos, excedam as expectativas do consumidor. Sempre numa perspectiva de uma boa relação qualidade-preço, procurados muitas vezes também por isso, e dado este volume também que produzimos, os vinhos que podem ser o vinho do dia-a-dia das pessoas. Pedro, gosta de trabalhar cá? Claro, gosto imenso de trabalhar aqui nesta adega e principalmente com as pessoas do Alentejo. Muito obrigado e continuo com o bom trabalho. Obrigado. Epa, impressionante, já sai engarrafada. Estou a brincar. Quando provar este vinho, partilhe os seus encantos e visite esta terra, até porque Redondo fica mesmo aqui ao lado. Connosco temos José Carlos Costa, diretor da Adega Cooperativa do Redondo. José, para se conseguir apurar ano após ano este néctar da natureza, é necessário um trabalho metódico e cotidiano.
Exatamente. É um trabalho que começa muito cedo, começa logo até na escolha das castas que irão mais tarde selecionar o vinho. E que castas vocês dispõem? As castas tradicionais alentejanas, em princípio o aragonês, trincadeira, nos brancos o rabo de ovelha, Fernão Pires, e agora com os novos encepamentos, nomeadamente até em Chardonnay e Semillon, para fazer melhoramentos dos vinhos, porque são castas que transmitem uma acidez particular. Sim. E tornam os vinhos mais frescos. Eu ontem com a chuva fiquei a pensar exatamente no vosso trabalho, até porque as vindimas não estão muito longe. A chuva que caiu ontem ajuda ou não? Aliás, as vindimas não estão longe, já começaram. Já começaram? A adega do Redondo foi a primeira a começar as suas vindimas, começou ontem com estas castas que eu referi há pouco, o Semillon e Chardonnay, que estão a entrar com 13, 14 graus. Mas, meu caro, iniciaram-se ontem porque o clima foi instável? Não, porque são castas novas. Sim. E que ficam prontas a colher mais cedo. Em relação à adega, estamos a falar de uma adega já com meio século de história. Exatamente. E que é neste momento um dos maiores produtores de vinhos do Alentejo. Sim, é dos maiores produtores do Alentejo e em vendas representa seguramente 40% das vendas dos vinhos DOC alentejanos. É o vinho mais vendido, é o Ex Libris, o nosso Porta da Ravessa. Provando como é que ele se distingue de outros vinhos? Quais são as suas características principais? A característica do Porta de Ravessa é um vinho tipicamente alentejano. É um vinho fácil de beber, não é como determinados vinhos de outras áreas, em que tem que estar primeiro um estágio em garrafa e só ao fim de 2-3 anos é que perdem aquela astringência. Os vinhos da adega cooperativa do Redondo são fáceis para o consumidor. Quais são as vossas expectativas para este ano? A produção vai cair. Sim. Fruto também de algum míldio que não vai pôr em causa a qualidade da uva, porque o míldio não chega à vindima, mas o ano passado tivemos uma produção recorde de 18 milhões de quilos e este ano a estimativa vai para os 11, 12 milhões. Mas não se pode andar a bater recordes todos os anos. Claro. Sim, sim. Há pouco falávamos em relação ao azeite, a dificuldade que há em impor o azeite nacional além fronteiras, no estrangeiro. O mesmo se passa com o nosso vinho? A exportação em relação à adega do Redondo começou por volta do ano 2000. Começou de uma forma muito tímida, primeiro no chamado mercado da saudade, onde estão os imigrantes portugueses. E depois foi crescendo e hoje representa cerca de 14% das vendas, com 1,5 milhão de garrafas. Mas merecia mais, se calhar, não é? Sim, mas é um caminho a percorrer e tem que ser um caminho conjunto. Claro, quais são os principais mercados onde vocês têm boas expectativas? Boas expectativas, neste momento um dos mercados emergentes é a China. Sim. E também o Japão, curiosamente. China sim, e Japão. Estava em crer que o Brasil e os Estados Unidos também podiam ser bons consumidores? Sim, o Brasil, mas o Brasil tem alguns problemas a nível de taxas. Sim. O que faz com que os encareça preços, muito? Exatamente. Meu caro, este ano já percebi que as expectativas, apesar de não ser de tão grande volume, será mais pela qualidade do que propriamente pela quantidade, não é? Não, a qualidade está sempre garantida. Está assegurada? Está assegurada. A qualidade está assegurada, uma vez até que este ano estamos a estrear 10 cubas de fermentação novas. Sim. Que permitem trabalhar os vinhos com mais cuidado e com mais tempo de fermentação e retirar todas as características. Esta adega reveste-se também de uma grande importância a nível económico para toda esta região também do Redondo, não é? É caso para dizer que o Redondo sem a adega cooperativa não seria a mesma coisa. Para além dos 58 funcionários que a adega tem também 250 produtores de uvas e todo o número de trabalhadores temporários que fazem as podas, as vindimas. É muita gente a trabalhar que está ligada à adega. Vocês acolhem outros produtores de outros países que aqui querem saber como é que vocês trabalham? Isso já aconteceu? Nós recebemos visitas com frequência. Sim, mas de produtores? De produtores, nem tanto. Mais da parte comercial. Mais dos comerciais. O nosso enólogo, o que falou há pouco, o enólogo Pedro Hipólito, é que vai fazendo estágios de melhoramento, tanto em Portugal como em França.
A melhoria do produto também implica, com certeza, uma constante modernização dos sistemas de produção. Também tem sido um investimento da ADEGA, com certeza. Sim, sim, com certeza. Aliás, os vinhos são a mostra de toda a evolução que houve a nível de filtragem. São vinhos que não têm nada a ver com os processos de fabrico. Quando a ADEGA iniciou o seu trabalho com 16 produtores de uva. Claro. Temos aqui alguns dos rótulos mais conhecidos. Talvez possamos fazer aqui então uma apresentação. Não sei para onde quer começar, pelo branco ou pelo tinto? Vou-lhe pedir só que se chegue um bocadinho para trás para não ficarmos de costas lá em casa. Podemos começar pelo topo de gama da ADEGA, que é o ACR. Sim, senhor. Que é este aqui. Que é este que está mesmo aqui no centro. Sim, exatamente. Que é um vinho com algum estágio prolongado em madeira e também um estágio depois em garrafa. Muito bem. Depois podemos então continuar aqui pelos tintos. Esse é o Porta da Revessa, que dispensa apresentações, que vende cerca de 8 milhões de garrafas. Sim, senhor. Aqui. Agora. O Anta da Serra, que também tem madeira, mas não tem tanto tempo no... De estágio, não é? Estágio, exatamente. Sim, senhor. Agora os brancos estão aí do seu lado, tenho que fazer o favor de os destacar. Brancos, temos aqui o Anta da Serra, também é um vinho envelhecido em cascos de carvalho. Se os movimenta muito, os nossos câmaras não conseguem captar. Sim, senhor, o Anta da Serra branco. Mesmo sem beber. Exatamente. Sobe rapidamente o álcool à cabeça. E este último branco que temos para apresentar? Para terminar, é o Porta da Revessa branco e ainda falta alguns do nosso portfólio, que o Real Lavrador, Terra Doce. Sim, senhor. Mas, e alguns monocastas. E o meu caro, tem aí duas caixinhas também que pretendia oferecer, exatamente. Não é? Exatamente. São duas garrafas do centenário da ADEGA. Então deixe-nos mostrar, por favor, o rótulo. Que assim torna-se mais fácil para todos poderem conhecer esta edição dos 50 anos desta adega cooperativa do Redondo. Muito obrigado, uma salva de palmas. Muito obrigada pela sua presença e pelo seu trabalho. Para esta organização que ajuda a que muitas famílias consigam manter o seu sustento e consigam manter também a sua vida nesta região. Pode sentar, meu amigo, faça favor. Só se quiser dançar muito, porque não, e pode. Não é o seu forte, nem não. O meu. Nem o meu, talvez o de diamantina. Ah, depois de uns copinhos de vinho de Alentejano. Nem penses nisso, porque não estamos agora em hora de beber vinho Alentejano. Lucky Duckies. Lucky Duckies. Lucky Duckies! Oh, Marco, tira daí a mão, faz favor. Não há respeito. Que é isto com tantas famílias aqui a ver o programa. Estás bom, Marco? Oh, meu amigo Jorge Gabriel. Então, meu caro, vocês continuam a espalhar esta música dos anos 50, 60, que muito agrada a quem vos vê, não é? Sim, sim. A maior parte das pessoas
O que é bom, acabam sempre por concordar e gostam. E acabam também por dançar, não é? Bater o pezinho e acabam por sempre, dançar. Sempre, sempre. Aliás, viu-se pelo público, começaram logo ali a saltitar. Até uma senhora deixou cair as muletas e começou a andar. Também, nem tanto, não exageremos. Meu caro, onde é que vai ser a vossa próxima atuação? Olha, já no próximo sábado estamos a fazer a festa dos 400 e tal anos da freguesia de São Simão, que é a freguesia de azeitão, que tem as vendas de azeitão e aquela zona toda. Vai ser uma festa bem à moda da zona do Sado, com muita pinga, muitos petiscos e com a alegria contagiante do rock and roll dos Lucky Duckies. E vocês vão gravar-se dentro em breve ou não está nos vossos planos? Já estamos a gravar para o Glamour e Nostalgia Part 2, que vai sair no ano que vem, mais músicas que não ficaram no Part 1. E nós vamos estar também, deixa-me só terminar, temos uma pequena tour em Espanha durante o mês de agosto e voltamos mais para o fim do mês para o município de Almeida, onde vamos dar o grande concerto da festa da recriação da Batalha de Almeida. Então, meu caro, boa viagem. Muito obrigado e bons espetáculos. Muito obrigado a todos. E para trás. Dá um bocado de beijos. Obrigado. Sérgio Mateus, não te importas, visitas o Museu do Vinho, porque falámos nisso, e já agora também a Enoteca. Ora, agora vou convidá-lo a viajar por uma das grandes tradições aqui do Redondo, o vinho. É através desta tradição vitivinícola que vamos viajar. Estou no Museu do Vinho e é aqui, através do espólio, que vamos à descoberta de todo este património. Ora, viva Alexandre, como é que estás? Olá. Alexandre, o que é que nós podemos ver aqui neste fantástico museu com 10 anos no Redondo? Ora bem, este museu, como disse muito bem, tem 10 anos, ainda é um museu jovem. Portanto, o que nós tentámos fazer com a criação deste museu foi passar a tradição, a história e a cultura do vinho para não cair em desuso, justamente. E então, neste museu temos, basicamente, dividido em quatro partes. O museu não é muito complicado. A primeira parte marca as regiões vitivinícolas do Alentejo e começa todo o processo da preparação da terra, a plantação da uva, os tratamentos, até estar pronta para ser colhida. E podemos também conhecer as várias castas que estão aqui plantadas. Exatamente. Portanto, passando aqui para a parte onde nós nos encontramos, temos então a segunda parte, que é a parte do lagar, onde temos as peças essenciais, a ciranda, a desengaçadeira, a prensa e todo o tipo de material utilizado, portanto, na adega para fazer o vinho. Isto eram os métodos antigos. Há quantos anos é que se deixou de utilizar estes instrumentos? Na realidade, não foi totalmente ainda, não desapareceu totalmente esta forma de fazer o vinho, só que é uma coisa mais familiar. Agora, a nível de produção vinícola, não, já não é assim, é muito mais moderno. Não posso precisar, mas talvez finais de 70, princípios de 80, mas ainda continua a haver alguma tradição, mas pouca, de utilizar este tipo de material para fazer o vinho. E agora, subindo aqui no museu, o que é que podemos ver lá em cima? Pois bem, pois lá em cima, portanto, aqui nesta parte do lagar, o vinho fica praticamente concluído, mas lá em cima temos uma exposição também permanente de peças feitas em barro, apesar de nós termos agora um recente também Museu do Barro. Sim, porque vocês também têm uma ligação muito forte ao barro. Bastante, bastante. O vinho e o barro aqui em Redondo estão muito ligados, aliás, é indissociável um do outro. Portanto, na parte do primeiro andar temos as peças de barro, também todas elas relacionadas com o consumo ou armazenamento do vinho. Depois os tratamentos, o controle do vinho durante o seu processo de fabrico. E depois temos, para terminar, uma parte histórica, que é fotografias que legitimam o fabrico do vinho em Portugal desde o século III a.C., do tempo da ocupação romana e por aí adiante. Quanto é que me custa o bilhete? Nada. É gratuito? É gratuito. Já sabe, se quer conhecer então estas tradições aqui do Redondo, venha visitar então o Museu do Vinho, um museu fantástico. Agora só me resta perguntar a vocês em casa e também à Diamantina e ao Jorge. Branco, tinto ou cheio? Como é que querem? Até já. Cheio. Cheio. Olha, basta cheio, não é? Para mim, o vinho é como o bacalhau para ti. Ah é? Também não aprecias? Não. Pronto, mas há alguém que aprecie e que faça da produção de vinho a sua vida. Olha, o Sr. Rodrigues lá em casa gosta muito. Oh, e o Sr. Joaquim Madeira também. É produtor e enólogo e está aqui como também um dos produtores desta região. Meu caro, é a tradição que o leva também a produzir o vinho? Já a sua família o fazia? Sim, boa tarde. Boa tarde. De facto, é a tradição e já a minha família o fazia. Desde o tempo da minha bisavó, pelo menos. À vossa Portanto, bica. À vossa bica. Desde meados do século XIX que os sabicos faziam e fazem vinho, ainda hoje. Sim, e com as mesmas castas, a perdurar essa tradição ou já com algumas alterações? É evidente que toda a técnica, toda a ciência evolui. E naturalmente que a técnica enológica, a ciência de fazer vinho, evolui com o tempo
e com o conhecimento. E baseado nesse conhecimento, nós fomos adaptando tanto as castas anteriores com novos clones, sim, como introduzimos novas castas para melhorar a qualidade e realçar um pouco a tipicidade do Alentejo. Sim, mas há castas que podem vir a dispersar o sabor do vinho alentejano e é preciso ir experimentando até se encontrar a casta certa? De facto, há castas que podem dispersar, podem descaracterizar os vinhos do Alentejo. Sim. Isso é um facto. Mas também é um facto que há o gosto do consumidor. Claro. E nós temos que, não dispersando, não deteriorando a tipicidade dos vinhos alentejanos, nós temos que introduzir as castas na proporção certa e os colonos adequados para que os consumidores tenham a sua preferência no nosso vinho. E pegando nisso, muito se fala às vezes em relação à qualidade do vinho, que muito depende dos solos, do fruto, mas ter um bom enólogo atrás de uma produção é determinante. Eu diria antes disso que o terroir é o mais determinante de tudo. O conjunto de castas, de solos, de clima, é mais determinante que um bom enólogo. Até digo mais, antes do enólogo, acrescento o equipamento. Uma adega bem equipada, com boas massas vínicas, é 3/4 do caminho andado para se produzir um bom vinho. O outro quarto é a habilidade, é a inspiração e, sobretudo, os conhecimentos técnicos e científicos que o enólogo precisa. Claro. E as adegas particulares do Redondo assim o fazem? Felizmente, sim. Felizmente, as adegas particulares do Conselho de Redondo estão todas apetrechadas com boas massas vínicas, com boas técnicas, com bons equipamentos e têm todas à frente excelentes enólogos. Muito bons, até. Sim, e devem ter também muitos trabalhadores que também fazem... Essa é a última parte e talvez a mais importante. Fazem também a excelência do vinho. Exatamente. Não? Fala-se muito nos vinhos do Alentejo como sendo uma região potencial de grande produção de vinho e muito boa produção de vinho. O que acontece no Alentejo é um fenómeno importantíssimo. É que as pessoas que tratam a vinha e que desde a poda até à colheita, os adegueiros, todo o pessoal que dá o seu contributo à produção de uva e ao fabrico de vinho, é pessoal com formação adequada para isso. E isso é importantíssimo e foi decisivo na altura em que o Alentejo explodiu em termos qualitativos, quer internamente, quer externamente, fazendo exportações fantásticas, que são dignas de realçar todas as regiões, aqui particularmente, a sub-região de Redondo. Até porque a simples apanha do fruto tem o seu quê e a sua técnica, não é? A determinação da época de colheita, a determinação da época de vindima é fundamental. É quase ao minuto, eu diria. Exatamente. E a própria apanha, o cortar do cacho? Isso, diria que já não é tão fundamental. Será, se porventura acontece um cacho que não está em condições e tem que cortar para o chão em vez de cortar para o tino. Só isso. Joaquim, não andamos a dispersar algumas energias quando falamos no comércio externo. Não devíamos estar a pensar no vinho português no seu todo e depois sim estar especificamente a tentar fazer uma distribuição por cada região, por cada estilo vínico? Efetivamente, nós dispersamos energias quando um país com a dimensão de Portugal aposta em numa imensidão de mercados. Eu penso, em minha opinião, nós devíamos restringir os mercados da nossa aposta e nós sabemos, todos nós produtores com alguma experiência, sabemos quais são os mercados com maior apetência para o vinho português. Devíamos concentrar o nosso esforço de promoção nesses mercados e irmos em força. Seria muito importante ir descobrindo a pouco e pouco novos mercados, mas a aposta devia ser em 3 ou 4, não precisava mais. Direcionar as energias num ponto. Exatamente. Só. E se me permite, devia ser em conjunto. Mas para conseguirmos essa união ainda temos muito caminho para trilhar, muita vindima para fazer. É meu caro, quero fazer a apresentação também destes vinhos que aqui estão. Muito breve,
temos a Roqueval. Olha, eu vou mostrando por aqui e o meu amigo vai fazendo a respectiva, o vinho de a respectiva descrição. Meu caro, pode então começar por descrever este que eu tenho aqui este na minha é mão? É um vinho DOC 2009. É um vinho, apesar de ser ainda jovem, é um vinho já muito suave, muito elegante e com um excelente beber. Passemos a esse. O outro vinho da Roqueval é o Tinto da Talha. O Tinto da Talha inicialmente era um vinho feito em talhas de barro. Depois, dado o grande sucesso que teve, industrializou-se, e começou a ser feito em depósitos, em inox normais. Mas com a excelente enóloga que a DEG, que a Roqueval tem, e com as boas massas vínicas, mantém aquela qualidade. Meu caro, só mais duas garrafas, só mais dois rótulos. Não temos mais tempo. Vá. Vamos lá mostrar este. Esse é o meu. É Casa o de Sabicos. Peço desculpa. Está desculpado. Este é o Casa de Sabicos. É um vinho de 2007 com 4 castas e muito bom também. Estagia um ano em barricas de carvalho francês e mais um ano em garrafa. E vamos para o último, por favor. Vamos ao último. O último poderá ser o Sem Reis. É um vinho de um pequeno produtor aqui na Aldeia da Serra, herdado da Maruteira, que é um vinho extreme, um Syrah. É um vinho extraordinário. No e pode sentar-se. Muito obrigado. Meu caro, muito obrigado por ter estado aqui connosco. Felicidades muito e obrigada. Que os produtores independentes continuem a fazer o seu trabalho. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Vamos então voltar àquilo que é mais tradicional, mais arraigado. Cantar. Meu caro, é para nós. É para muito nós. Obrigado. Muito obrigado pela oferta. Muito obrigada. Cantar e bailar. Sim, com o rancho folclórico da Casa do Povo. Do Redondo. Do Redondo. Estou a estragar o material, faz favor de sentar. Meus caros, estamos aqui à sombrinha a fazer a parte final do programa. Isto é para mostrar lá dentro à nossa regi que eu estou sem escuta, portanto não sei quanto tempo é que falta. Eu estou a ouvir. Tu estás a ouvir. Estou. Estamos a despedir aqui do Redondo. Muito obrigado a todos os redondenses. Estou a dizer bem, não estou? Redondenses, não é? Estou a dizer bem, não estou? A forma como nos acolheram, não nos vamos esquecer, com certeza. Não vamos, com certeza. Foi um prazer passar aqui o dia convosco, nesta localidade alentejana. Gente muito hospitaleira, como sempre, e pela qual é reconhecida o Alentejo. Muito obrigada por tudo, pela forma como nos receberam. E amanhã, Abrantes. Em Abrantes, com...